Vocês realmente gostam de ver coisas que foram reformadas por programas e como elas estão hoje, né? Eu admito que eu também gosto. E é por isso que hoje nós trouxemos mais um vídeo aqui pra vocês. O que aconteceu com os veículos pós-programa? Onde é que eles foram parar? Olá, meu nome é Douglas e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu só queria agradecer vocês porque ultimamente o canal tem crescido muito. Então, se você gostou do vídeo, então já deixe seu like e se inscreva para acompanhar todos os novos vídeos. Então é isso, bora pro vídeo. Alan era um proprietário de um Chevette 79 e tirou a sorte grande em participar do quadro Lata Velha, onde reformaram seu carro. Eles deram uma nova pintura especial, um novo motor, no caso de Opala, e além de vários outros acessórios. Só que 6 meses depois, ele já não estava mais tão contente assim com o carro. Tudo porque eles rebaixaram o carro dele e já não entrava mais na garagem dele porque o carro estava rebaixado. Aí o que ele tinha que fazer? Ele tinha que pagar R$200 para um vizinho dele para deixar o carro dele todo mês na garagem do vizinho. E ele não tinha como bancar isso todo mês. Olha, Alan, não era mais fácil aí tu ter pagado R$200 ou R$400 aí para eles poderem levantar o carro do que ficar alugando uma garagem? Mas enfim, ele deve ter seus motivos. Outra coisa é que o Chevette também não ficou como aquele Chevette que ele sonhava em ter, o Chevette dos sonhos. Ele queria era um Chevette turbo. Ele até pediu na época pro programa fazer realmente um carro turbo. Só que o programa falou que não podia porque era contra a lei. Então eu até entendo, né? Então eles ainda tentaram ajudar colocando o motor de Opala no Chevette, que é ainda mais potente. No caso é um motor de Opala 6 cilindros. E depois disso ele colocou o carro à venda dele por R$60 mil na internet. Porque ele queria realizar o sonho de ter um Chevette turbo. E uma equipe de jornalismo entrou em contato com o programa que esclareceu o caso. A equipe do Luciano Huck falou o seguinte: o carro é dele e ele pode fazer o que ele quiser. Alguém aí lembra daquela família que tinha 42 filhos? No final do ano de 2007, eles ganharam um presentão. No caso, um combo. Eles participaram do Lata Velha e do Lar Docilar no mesmo programa. A família era tão grande que tinha um ônibus para transportar todos eles quando eles iam passear ou algo do tipo. Só que ele já estava bem velhinho. Então ele foi reformado pelo programa. Esse ônibus era assim, ficou assim, e hoje está assim. Calma, vamos explicar por que ele tá guinchado e com uma faixa escolar do lado. Dona Abigail, dona dessa família, ela disse que os filhos dela foram casando e foram saindo de casa, então os filhos foram diminuindo. E já que a família diminuiu, ela vendeu o ônibus e comprou um micro-ônibus, que é um ônibus muito menor. Só que esse ônibus foi parar na mão de outra pessoa, que começou a fazer um transporte ilegal de pessoas. Porque esse ônibus já tinha 36 anos de idade e, por lei, pode no máximo ter 10 anos de idade para usar como transporte público. Só que para Dona Abigail servia, porque ela usava o ônibus particular. Ela não usava como trabalho. E o que aconteceu que foi realmente foi isso, então. Prenderam um ônibus por transporte ilegal há 2 anos atrás. Então até hoje eu não sei como está a situação desse ônibus. Se alguém já tirou ou não. Em 2008, um uruguaio teve a chance de participar do quadro Lata Velha, o Javier. Ou Javier. Ele tinha uma Kombi bem velha e o dom de tatuar. Aí tu já viu, né? O programa juntou as duas coisas. E deu nisso uma Kombi com estúdio de tatuagem. Só que apesar de toda a visibilidade do programa, o negócio não deu muito certo e ele acabou vendendo a Kombi e voltando pra sua cidade natal. Aí essa Kombi foi parar na mão de Sarah, que ela transformou em um spa móvel de cobras. Sério, eu nem sabia que existia isso. Ela até reclamou do estado que a Kombi se encontrava quando ela comprou. Ela falou que no programa tinha maca, lavatório, enfim, tudo equipado. Ela pegou essa Kombi basicamente toda depenada. O dono, no caso, vendeu tudo e só deixou ela com o básico. Mas, por outro lado, ele fez um preço muito bom pra ela. Então, tá tudo certo. E uma coisa que eu achei muito legal que ela faz é que, com essa Kombi, ela começou a atender pessoas gratuitamente que sofrem algum tipo de violência doméstica. No caso, as mulheres, né? Ela faz isso em comunidades carentes do Rio de Janeiro. Mas uma ressalva é que você não pode ter medo de cobra. Mas pra quem sofre violência doméstica, as cobras são só um detalhe, né? Então é isso, galera, espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, já se inscreva no canal aqui. Deixa o like se você gostou do vídeo também. E até a próxima, tchau!